Você viu, né? Tô perguntando quem nunca viu. Eu acho que grande parte aqui nunca viu. Só é medo de dizer que nunca viu. Me preocupando que só o povo mais antigo viu. Sou tão velho. Você também? Sou tão velho. Pois é, mas você viu? Já. Não é muito tempo, não. Tem. Já há 5, 6 anos atrás, a minha irmã sempre está revelando um filme de câmera fotográfica analógica, né? E falando das vantagens das câmeras compactas, essas câmeras pequenininhas, as câmeras de celular. Né? As principais vantagens são a portabilidade, porque elas são leves, compactas, podem ser levadas em bolso ou em bolsa, sai em bolsa, não é bolsa, com facilidade. Funções múltiplas, com o mesmo aparelho, se consegue resistir aos momentos para enviar os amigos, fazer ligações e enviar mensagens. Preço, como os celulares são populares, seu preço pode ser bem acessível levando de brinde com a câmera do celular. As principais desvantagens, a qualidade da imagem. A resolução da maioria das câmeras é baixa. São câmeras de bolso que possuem recurso automático, ou seja, a câmera faz todo o ajuste de luz sensível na imagem. É só clicar. Possui também recursos manuais como o ISO, o Zoom, flash, além de alguns módulos de espaço pré-ajustados para fora, como essas outras têm, né? A quantidade de megapixels é muito variável, são leves, pequenas, fácil de transportar, mas o preço também não é tão alto. O sensor ainda é pequeno, embora seja maior do que o das câmeras de celular. Assim como as ultra compactas, elas não possuem visor ocular. Para o fotógrafo iniciante, é uma boa escolha para também possuir em modo automático. Tem uns exemplos aí. É ponte em inglês, né? Estas câmeras também são conhecidas como Super Zoom ou Ultra Zoom, exatamente por possuir um zoom de alcance bem maior do que as câmeras compactas. O corpo já é um pouco mais robusto, lembrando o corpo das DSLR. A gente vai ver também o que é uma DSLR. Mas os recursos e o tamanho do sensor são muito semelhantes aos das câmeras compactas. Na câmera pequenininha, na PSC, aí ela modifica. Vê que aqui embaixo, a última ali, ó, PSC Canon, né? E vai, o chip dela fica no tamanho de 22,2 por 14,8, enquanto na full frame é de 36 por 24 milímetros. Então, só fazendo uma conta aqui para vocês verem, o fator de corte da full frame para a PSC da Canon é 1,6. Isso quer dizer o quê? Que uma lente que eu uso 200 mm, por exemplo, olhando na câmera full frame e olhando na PSC, que é bem diferente do tamanho da imagem que a gente vê. Aqui é outra maneira de mostrar diferença full frame para PSC. Então, peraí, full frame, o que é uma câmera full frame? Ao falar em câmeras DSLR, é comum ouvir os termos full frame e fator de corte. Este assunto está relacionado ao tamanho do sensor e o aproveitamento do mesmo, assim como os filmes das câmeras analógicas têm tamanho diferente. As câmeras digitais têm sensores com tamanhos diferentes. Por exemplo, usando como base dois modelos da câmera da Nikon, temos a D600, que é uma câmera já... Aí ele já, ó, pega um tamanho relativamente bom na foto, né? Dá uma diferença um pouco grande, já. Eu não sei se dá pra ver direito aí, mas são duas câmeras da Canon. Tem gente aí que não faz tanto essa distinção assim, não. Não é muito importante. Agora, aí depende muito de gosto também, né? De gosto e outra coisa, as câmeras, a PSC, elas são bem mais baratas. Você vê aquela... A diferença de preço é grande. E a, geralmente as frames são bem mais caras, por causa da... Esse frame é café com ângulo maior. É. Café com uma área maior, maior da foto. Mas tem muita gente boa aí de fotografia que usa a PSC. E essa história de full frame e a PSC tanto tem pra, com espelho como para sem espelho. E a sem espelho é mais cara ainda. As full frame
de 6 meses são mais caras ainda. Né? Tecnologia mais nova. Essa aqui é uma EOS D5i. Ela vem com a lente 18-55 mm. Ela não tem zoom de jeito nenhum. Não tem zoom. O zoom dela, mesmo ela sendo grande, é você se afastar e aproximar também caminhando. Então a lente fixa, 300 mm, se ela tivesse zoom, ela teria dois números, como tem essa aqui, 18. Olha lá, a de cima de 18 é 70 ou 200. Então essa que tem dois números, ela tem zoom, ela afasta e aproxima no anel. Já de baixo, de 300 mm, essa ela... daqui é igual a azul, parecida. A de cima. Não, tô dizendo aquela que tu disse que o zoom é parado. Não. Cuidado com essa história do zoom. O zoom interno, ele tem um zoom, ela se movimenta dentro, certo? Mas ela tem zoom. A outra, ela não tem movimento de dentro, ela é fixa. É só 300 mil, comprar 4 mil. Aquela vai até 1 para 8 mil e essa 1 para 4 mil. Geralmente, essas velocidades de 1 para 8 mil é para as câmeras mais profissionais. Essas de entrada, na maioria delas, é de até 4 mil só. Aqui embaixo está mostrando, portando ali, até ficar lá onde está 3.200, que é o ISO 3.200, você vê que ao invés de preto está aparecendo um negócio azulado cheio de chuvisquinho, né? Isso ali é o que a gente chama de ruído. Por que isso aí? Porque foi tirado uma foto com um ISO muito alto com uma parte escura. Se eu tirasse uma foto de vocês aqui com um ISO muito alto, eu vou dizer para a câmera o quê? Eu quero tirar uma foto que está tendo pouca luz, mas eu quero aumentar a sensibilidade da câmera. Se a iluminação estiver mais ou menos como essa aqui, você nem percebe que tirou com um ISO muito alto. Então depende muito de qual é a câmera que você está utilizando. As mais modernas, elas vão lá até uns ISO mais altos. Essa aqui, por exemplo, quando eu tiro uma foto com ISO 1600, ela já dá uma quantidade de chuvisco muito grande. Já com essa aqui, tem uma foto no final e depois vocês vão ver que eu tirei com ISO 5000 e vocês não vê chuvisco praticamente nenhum. E o chuvisco, ele acontece mais nas partes escuras da foto. Aí o tamanho de abertura que geralmente vem nas lentes antigas, ele tinha essa numeração ali na lente. Mas as lentes mais modernas são poucas que vêm com essa numeração da abertura do obturador. Quase você não vê mais lente lá com essa abertura, fazendo a coisa tudo manual. Não gosto, apesar de ter a câmera no coelho, porque é fazer tudo na base manual, sem mexer em nada automático. Então a gente, mais uma vez, está vendo aí, ó, que o F barra, quanto maior o número, menor a abertura dele. Então o F22 ele tem fechadinho e F18, ou F1.8 já é bem aberto. Curto. Enquadramento aproximado do peito. Isso, peito acima, deixando um pouco mais abaixo dos ombros. O objeto principal se destaca do ambiente. Plano médio, o objeto enquadrado da cintura para cima, geralmente por volta do umbigo, né? Ótima escolha para valorizar a expressão facial das pessoas. Plano médio grande. A figura humana é enquadrada da cintura para cima também, mostrando parte do cenário. Esse estilo de enquadramento é muito utilizado para retratos de família. Lógico que tem muitas fotos que o pessoal faz da família também pegando o corpo inteiro, né? Mas quando você quer destacar mais a parte do rosto, essas coisas, de família se parece plano médio grande. Plano americano, é aquele que eu falei que é acima do joelho, um pouco assim do joelho para cima. Esse plano serve exclusivamente para a fotografia de pessoas. E aqui o seu objeto principal será enquadrado do joelho para cima. Como eu falei, sempre foi feito. Mas eu pego uma pessoa, muitas vezes eu vou mostrar
Eu quero mostrar a pessoa em frente a uma igreja, por exemplo. Né? Quem vai ser o meu destaque? Geralmente é a pessoa, mas eu quero mostrar a igreja, a pessoa inteira. Então você bota a pessoa um pouco mais na frente, né? Tira a foto, aí vai pegar ela inteira e parte do cenário, a igreja no fundo também. Esse é o plano geral. Seu objetivo principal é ocupar um espaço menor na fotografia e outros elementos podem compor imagem. Para conseguir esse resultado, utilize também uma lente 24mm, que seria encostada aqui. Às vezes ali, ó, a gente vai tirar a foto da igreja com essa lente aqui, 24mm. Eu não consigo tirar a foto bem pertinho. Aí se eu quisesse tirar a foto pertinho da igreja, eu teria que usar uma. Vamos lá, mas ela aí aceita vocês fazerem. Vocês vão tirar, ó, de cima também. Mais alta importância na arte fotográfica. A mais alta.
considerando um determinado enquadramento feito pelo objetivo da câmera, como por exemplo a paisagem, a imagem formada dentro da câmera tem necessariamente uma área de nitidez, ou seja, uma área em que determinados elementos estão perfeitamente focados, ora essa área é variável, podendo estar nítido apenas um elemento ou dois, ou ainda toda a paisagem. Quando toda a paisagem está em foco, dizendo que se trata de uma grande profundidade de campo. E quando apenas alguns elementos selecionados estão em foco, dizendo que a imagem tem pouca profundidade de campo. Então, quanto mais nítido tudo, maior a profundidade de campo. E quanto mais desfocado, menor a profundidade de campo. Certo? Dizendo que a imagem tem pouca profundidade de campo. Então, a profundidade de campo regula a área de nitidez dos elementos em foco, ou seja, nítido, ou selecionar alguns. Como isso pode ser controlado? É que a profundidade de campo é determinada por dois fatores básicos, que são a abertura do diafragma. Então, quanto mais aberto, menor a profundidade de campo, certo? As lentes muito abertas ficam mais difíceis também de você conseguir focar uma imagem. A gente teve aqui umas tentativas, principalmente a Rafa, né, de fazer o foco na aliança do... E ali, como a gente estava usando a abertura em 1.4, que era a maior abertura daquela letra, fica difícil de conseguir o foco. Se não tiver muita iluminação, tipo, véio, você não consegue focar. Quase 10 foi que saiu tudo. Distância focal é o tamanho da lente, certo? Maior ou menor. E também, outra coisa, se você vai tirar, por exemplo, eu vou tirar uma foto. Quanto mais perto eu tiver do objeto, mais desfocado vai ficar o fundo. E o outro fator é a abertura da lente. Vocês estão entendendo, né, esse negócio aqui? Assim, temos que selecionando o diafragma. Quanto ao diafragma, quanto mais fechadinho, maior profundidade de campo. E quanto mais aberto, menor. Isso aí com relação a diafragma, aberto ou fechado. Certo? Quanto à distância da câmera para o assunto, foi isso que eu acabei de falar, se eu estou perto do computador ou vou me afastando. Quanto mais próximo estando de um assunto, menor a profundidade de campo. Quanto mais afastado, maior. Mas sobre o tamanho da imagem, cumpre dizer que tanto a distância da câmera assunto quanto a distância focal são faces de uma mesma moeda, que se traduzem no ângulo abrangido, tamanho do assunto pelo objetivo. Que a mão aqui ela fica mais firme no lugar do anel do zoom e dá para se mexer aqui do foco. Só que o foco, como está automático, você não precisa tocar aqui. Né? Então, 1,5 metro, deixa eu testar lá. Deu um bip porque está 1,5 metro. Então, a partir dessa. Vamos dar esses quadrinhos aqui, certo? Primeiro. Aí tem. Ele não fica igual àquela outra linha da outra. Vai ver como ficou, né? Primeiro focado, segundo um pouco. E a última também. Cuidado para não mexer a lente. O que é que você tem que fazer? A melhor coisa aí para. Aí você fica balançando muito, certo? Mas vamos clarear mais um pouquinho, ó. Já dá uma base melhor, fica mais firme assim, certo?
focou no primeiro. Eu foco no primeiro nesse começo. Tentem escutar o bip ou então ver a luzinha vermelha acender lá, que é a mesma coisa. Dando para ver o vermelho aqui.
E aqui acima do dever tem essa outra parte que é onde recebe o sinal da luz elétrica. Então, se eu botar esse flash virado para um outro flash, ele dispara através dessa opção aqui que seria a fotossensibilidade. É um sensor de foto. Aqui pela frente ele não dispara. Vai disparar o flash. Né? Ele fica. Tem que ficar essa parte aqui montada direto para o outro flash para ele poder disparar. Já com o raio, esse raio aqui, numa distância de 100 metros ele dispara um flash. E aí não importa se tem parede, se tem árvore, o que tiver pela frente, não atrapalha o disparo do flash. Através desse radinho a gente faz a configuração, você aumenta a potência ou diminui do jeito que você quiser. Vou ligar ele aqui. Rápido. 3, 2, 1. E tchau! Distância. Manual. Você bota no modo manual e aí vai pela distância aqui, né? E botou mais ou menos 2,5 metros. Por aí, e aí foi, tirou algumas fotos assim, mas mesmo assim ainda ficou desfocado, porque é muito difícil você ter certeza da distância que você está usando ali. Mas o correto é você ter o foco automático. Aí, muitas vezes eu quero tirar uma foto e não quero que apareça essa claridade toda. Mesmo com toda essa luz acesa, a gente consegue fazer a foto ficar escura, vocês já viram aí, né? Que é só você fechar o máximo que der o diafragma. Eu tenho aqui três grupos, grupo A, B e C. Então eu posso usar três grupos de flash. Cada grupo desse eu posso botar 5 flashes para trabalhar separados. Eu posso controlar a potência de cada um deles internamente através desse radinho ou pelo controle que tem aqui na câmera. Agora, por exemplo, ele está aí na potência 1 para 16. Foi a potência que eu usei no aniversário ontem lá na nona. E a gente, no início de uma festa dessa, a gente faz mais ou menos, tem mais ou menos ideia da iluminação. Você tira a primeira foto que a gente não tem um fotômetro eletrônico aqui, né? Que tem uns fotômetros que o pessoal usa, que você calculando a quantidade de luz certinho, você passa a festa todinha sem se preocupar mais com fazer o descalço. Mas toda vez que você mudar de ambiente e a luz for diferente, você tem que refazer aqueles cálculos. E aí, lá na nona, no lugar que estava, foi lá na parte de cima, a iluminação era todinha igual, então, para mim foi tranquilo, né? Não, é ótimo, não é que tem iluminação boa. Aí, quando a iluminação é boa, aí você faz a sua configuração e pronto. Vai, fecha todinha. Agora, se você muda de lugar, tá claro, vai para o outro mais tá escuro, aí. Hein? Aí, ó, saiu completamente escuro, porque a potência do flash não está suficiente para clarear, mesmo com essa luz aqui, 1 para 16 não deu para clarear ele. Aí eu venho aqui no radinho, vou botar 2. Aí como é que eu faço para clarear mais? Eu estou aqui no ISO 100, 1 para 125 e 5.6. 1 para 125 é uma velocidade boa para pegar a foto bem congelada. Né? 5.6 é um pouco fechado, mas o máximo que eu abro aqui é 4. Então a primeira coisa que a gente teria que fazer seria o ISO, aumentar o ISO. Porque a potência aqui para 1 para 2 já é quase o máximo. O máximo é 1 para 1, né? Então eu botei 1 para 2. Ficou escuro, então eu tenho que ir para o ISO. Ou então reduzir a velocidade também, né? Qualquer um dos três que você usar, a velocidade, a abertura ou o ISO. Então eu vou botar aqui em ISO 400, esse já fica. Agora, olha a diferença. Agora o flash está com bom. Sorria, meu bem.
bonita sorrindo, eu já vi isso. Abre os dentinhos. Dá os cabelos. Sorria. Eu já disse uma bonita sorrindo. Aqui, ó, já melhorou um bocado, né? Dario, fazer igual. Aí, ó, até quando eu não tenho.